tá rasgando os quartos. Cinco quilômetros estamos no asfalto já, tá? Ah. 5 quilômetros estamos no asfalto. Eu te falei, não esvaziou mais. Eu só tô cuidando para não dar pancada em pedra, né? Vou fazer curva pro lado esquerdo, pro lado direito, né? Estamos com... E aí, pessoal do quad, fala aí como é que tá sentindo a trilha aí. Ah, não sei, por enquanto só me arrumaram asfalto. Tá. Só asfaltinho? Essa subida aqui é um asfalto. Olha a mão que é emoção. Tá bom, detalhe vai ter emoção.